Salve, rapaziada, beleza? Hoje eu vim falar aqui do Money Guru, que é um site que paga em dólar, né? Assim que você já faz o seu login, seu cadastro, você já ganha 10 dólares, né? E muito bom, um site muito legal, bem bacana, onde está todo mundo ganhando, né? Aí lá tem umas tarefas para você poder realizar dentro do site, que é muito bom mesmo. E aí você tem algumas tarefinhas que é igual essa que eu estou fazendo aqui agora. Beleza? Então, vamos lá. Acesse o link aí e vamos faturar. É nóis!